Bom dia a todos. Bem-vindos ao webinar do Centro de Inovação, Administração e Pesquisa do Judiciário, da FGV Conhecimento, sobre a imagem do judiciário brasileiro. Antes do início dos trabalhos, é importante esclarecer que as manifestações expressas, seja pelos professores e integrantes dos quadros da FGV, quanto dos participantes e convidados, são manifestações exclusivamente pessoais e não vinculam necessariamente a posição institucional da FGV sobre o assunto. Participarão desse evento conosco os excelentíssimos senhores Carlos Ivan Simons Leal, presidente da FGV, Luiz Felipe Salomão, ministro do STJ, professor da FGV e coordenador do centro, ministro Og Fernandes, ministro do STJ, corregedor do Tribunal Superior Eleitoral, Elton Leme, desembargador do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, professor da Fundação Getúlio Vargas e coordenador adjunto do Centro, e o professor Antônio Lavareda, presidente do Conselho Científico do IPESP e coordenador técnico do Estudo do Judiciário que vamos tratar hoje, e a doutora Renata Gil, presidente da Associação dos Magistrados Brasileiros, magistrada fluminense, que estava prevista para participar, infelizmente cancelou a participação por uma incompatibilidade de agenda, um compromisso profissional inadiável. Só para registrar a razão de ser do webinar, o Poder Judiciário e captando a necessidade de melhoria, de se identificar, de saber sua imagem junto aos prestadores, a quem presta o serviço, à população, entendeu necessário um estudo profundo a respeito de sua imagem perante a população. E a MB, percebendo isso, na gestão ainda do ex-presidente, mas a Renata já participando, contratou a FGV para proceder esse estudo amplo de imagem do judiciário, e esse estudo foi coordenado cientificamente e tecnicamente pelo professor Lavareda. Então, realizamos esse estudo, a FGV, o IPESP e a AMB em conjunto, um estudo demorado, longo, profundo. Soltamos os relatórios sobre isso e aí a primeira fase terminou. Sentiu-se a necessidade de aproveitar esse amplo estudo para decisões administrativas da magistratura, para maior estudo, e uma das frentes abertas foi a realização de diversos seminário sobre isso. Esse material foi entregue ao Centro de Inovação, coordenado pelo ministro Salomão e pelo desembargador Elton, e hoje estamos fazendo a primeira participação, a primeira manifestação com convidados sobre esse estudo amplo. Então, trazemos hoje, para iniciar, dar o pontapé inicial nesses estudos, o ministro Og Fernandes, magistrado de carreira, ministro do STJ, componente do TSE, que vai falar sobre o judiciário, mas vai falar basicamente sobre a agenda de pandemia, o que é a pandemia e o comportamento do judiciário na pandemia e pós-pandemia. Isso está diretamente ligado ao tema desse centro de inovação que a FGV criou. E eu passo de imediato a palavra ao ministro Og Fernandes para a sua manifestação sobre o Poder Judiciário e a pandemia. Og, está mudo, Og. Então, renovo aqui meu cumprimento caloroso a todos e todas e meu abraço muito especial aos integrantes dessa mesa, em especial ao professor Carlos Ivan Leal, ao professor Antônio Lavareda, aos queridos colegas, ministro Marco Belize e Luiz Felipe Salomão, ao desembargador Elton Leme. Nós vamos falar um pouquinho sobre esse cenário que nos defrontamos hoje no Brasil e no mundo e fazer um contraponto disso em relação ao judiciário. Pensar ou falar em pandemia é, metaforicamente, lembrar um mundo que foi criado e que foi pensado por Franz Kafka.
Em 1925, ele escreveu uma obra chamada O Processo, que tem talvez essa interface com uma visão do judiciário autoritário, no qual ele, seu personagem, o personagem principal desse ensaio, chamado Joseph K., ao completar 30 anos, é detido na pensão em que ele morava. Ele era um bancário, e ele é detido por dois policiais e indaga esses policiais: por que é que eu estou sendo detido? E eles não informam. Ele pergunta: qual é a autoridade que está a me prender? E eles dizem: um dia você vai saber. Ele é conduzido a uma prisão. E toda a história narra um mundo absolutamente distópico. É uma mistura de sonho com realidade. A obra trafega nessas duas situações. E ele é julgado por um tribunal que não se conhece seus julgadores. Ele é condenado sem saber qual o motivo. Ele termina por confessar a autoria do crime, mas também não sabe qual foi o crime que cometeu. E, afinal, ele é morto por dois agentes dessa segurança num local próximo à cidade onde ele morava, com uma facada no coração. Esse texto, repito, é uma alegoria entre o sonho e a realidade num mundo que, de alguma forma, penso que se o Kafka tivesse a escrever ou reescrever essa história hoje, esse processo, o seu personagem principal, por exemplo, o Joseph K., ele seria acordado pela televisão anunciando que, na noite passada, até a noite passada, mais de 55 mil pessoas haviam falecido apenas no Brasil, e que há mais de 1 milhão e 200 mil pessoas que estão afetadas por um monstro minúsculo que não se sabe muito bem o caminho que vai percorrer, se haverá uma sanação dessa história, e que ele está, se não preso num estabelecimento externo, ele está proibido de sair de casa. Ele não pode abraçar a família, nem os amigos. Ele não sabe quais são as ordens das incertezas e das dores que terá que experimentar. E ainda há uma ameaça muito séria de que adiante se coloque um tubo medonho goela abaixo desse personagem até o dia em que a respiração o abandone definitivamente. Essas realidades, aquela kafkiana do meados do primeira metade do século passado com a realidade brasileira e a realidade mundial hoje, parece que se combinam pelas suas situações sombrias, delicadas, misteriosas, tristes, a colocar toda uma sociedade humana num momento de muito medo. E o direito, o que é que tem a ver com isso nesse momento? Bom, nesse momento o direito está a abrir passagem para a medicina e para a economia. Ele fala, mas ele fala humildemente reconhecendo que o espaço hoje é da mensagem jurídica embasada naquilo em que a medicina, naquilo em que os serviços da área de saúde os oriente para que estabeleça o papel do judiciário nas circunstâncias kafkiana que nós nos encontramos. Se a gente analisar as decisões que o Supremo Tribunal Federal tem tomado nesse sentido, e eu não pretendo lê-las agora, até em parte porque ela é do conhecimento público, em parte porque o tempo há que ser dividido com todos, mas se nós fizermos um olhar, voa de pássaro, na legislação interpretada
pelo judiciário brasileiro, nós vamos dizer, em primeiro lugar, que nós estamos lidando com medidas provisórias e com leis prêt-à-porter. Foram feitas medidas provisórias e leis para atender situações transeuntes, com temas específicos e que um pouco mais exalça o papel das funções sociais do direito e do consequencialismo do que propriamente da literalidade e do direito como um instrumento keuseniano, positivo, de fixação de regras de conduta com coercitividade. É preciso verificar, nesse conjunto de decisões que foram tomadas, que há uma leitura de razoabilidade dessas medidas que foram normatizando o comportamento nesse estado de coisas. Assim, por exemplo, quando a legislação diz que para que haja um acerto de contas entre patrão e empregado nessa sociedade distópica, é preciso que esse acordo seja chancelado por uma entidade sindical, o Supremo vem e diz, não é necessário. A leitura que se faz é que, se há avença, se há consenso, não é necessário, por exemplo, que haja mais um passo, mais um patamar a burocratizar essa legislação pronta para uso nesse momento. Então, a primeira compreensão que se tem da leitura do judiciário a respeito do momento de pandemia é que o judiciário interpretou bem essas urgências que a coronavírus ou a Covid-19 estabeleceu para todos nós. A segunda leitura que se pode fazer, ao meu ver, é que o judiciário deixou bastante claro, a partir do seu intérprete maior, do intérprete da Constituição, o modelo de república federativa que temos no momento em que divide as responsabilidades pela saúde entre o município, o Estado e o Estado como ente e a União, porque usou de régua e compasso para dividir essas responsabilidades de forma concorrente, mas não esquecer que o cidadão e a vida acontecem no pequeno núcleo, no pequeno sítio em que as pessoas vivem e que esse sítio chama-se município. Será nesse lugar onde a dor será mais sentida, onde a flor da pele acontecerá ou acontecerão os fenômenos referentes ao quadro de pandemia de forma mais vulnerável. Finalmente, penso que esse conjunto de interpretação que foi dada pelo judiciário é prudencial, é consequencialista e adota um olhar de razoabilidade nessas decisões, que é um olhar que perfaz o nosso Supremo Tribunal Federal a partir das suas origens e das suas matrizes de proporcionalidade e de razoabilidade da escola alemã, que nesse aspecto nós adotamos. Em resumo, em relação ao cenário posto no momento, é a visão que eu tenho. E quero falar de algumas preocupações a respeito do cenário pós-pandemia. O primeiro deles é: ninguém duvida que nós vamos enfrentar um cenário ainda caótico quando sairmos desse risco de vida que atinge a todos nós. E aí é preciso olhar como o Leviatã vai agir. É preciso olhar, um olhar atento, a respeito da relação que se vai estabelecer entre o Estado e a sociedade, tendo como intérprete dessa visão do Estado, o judiciário.
Por quê? Porque nós sabemos que o Estado pode muito. O executivo, notadamente o executivo, a quem cabe o gerenciamento final da atividade da sociedade, é capaz de expropriar, é capaz de impor obrigações, é capaz de impor limitações à conduta da sociedade. E essas limitações permeiam todas as áreas do direito. Mas há três áreas que são fundamentais nesse olhar prospectivo que nós temos que ter. Penso que nós estamos a lidar com áreas do porte da área do direito constitucional, que dá a fundamental organização do Estado, a área administrativa, que estabelece regras sobre como proceder perante os seus administrados, e a área tributária, aquela que estabelece a exata correlação entre aquilo que o Estado vai arrecadar e vai gastar, e essa arrecadação é em torno da cidadania. O Estado somos todos nós, na medida em que somos todos contribuintes disso. Finalmente, na área financeira, o Estado vai dispor da forma como gastar esse recurso, essas regras de como gastar esses recursos que serão arrecadados na cidadania. E aí, renovo a necessidade de um controle pela sociedade, mas um controle que passa muito fortemente pelo judiciário, de como se fará essa postura pós-pandemia. Isso é, nós não podemos permitir, a sociedade deve olhar com alguma censura a possibilidade de que o Estado venha a organizar uma lei tipo, eu estou chamando aqui, lei George Floyd. George Floyd foi aquele negro americano que foi recentemente morto por um policial em situação esdrúxula e que houve a rejeição de toda a sociedade, não só americana, mas a sociedade humana, de maneira geral. E o que é que eu chamo de lei George Floyd? É aquela lei em que o Estado vem a sufocar e a deixar sem respiração o cidadão. Então, se a arrecadação que vier, se as normas tributárias que vierem pós-pandemia forem de tal forma extrema, de tal forma captadora de recursos, de modo a tragar a capacidade do cidadão, penso que essa é uma preocupação que o judiciário irá tratar e terá que tratar, examinando o modo e, mais uma vez, a razoabilidade desse tipo de postura. Por exemplo, se vier uma regra sobre a tributação de grandes fortunas, nós estaremos diante de um conceito indeterminado. O que será grande fortuna? Ou o Estado vai colocar se vier essa regra, vai colocar de uma forma em que ela esteja adequada ao status social, ao status econômico da sociedade brasileira? Penso, então, que essa deve ser a primeira preocupação do judiciário, na medida em que o judiciário queira manter a sintonia com a sociedade brasileira e ser interface como legitimado pela sociedade para cuidar dos interesses do Estado, sem descurar do interesse da vida social. Inegavelmente, nós vamos ter um conjunto de providências e de ações dentro do judiciário pós-pandemia, em que nós vamos ter que nos valer dos institutos de solução alternativas
são já uma realidade no direito brasileiro, que são, no caso, a mediação e a conciliação. Mas é preciso lembrar também que o estímulo à mediação e o estímulo à conciliação dá-se-á de forma mais abrangente na medida em que nós temos regras e segurança jurídica estabelecida pelo judiciário, de modo que, não, que as pessoas, tomando ciência de que há um direito posto a respeito de tal ou qual tema, melhor será caminhar para uma medida alternativa, porque o judiciário já tem informação, formação, já tem precedentes e já tem o conhecimento da regra, já tem muito claro, já colocou muito claro o conhecimento da regra sobre aquele tema, de modo que isso também facilitará o Instituto da Mediação e da Conciliação no país. Eu lanço um olhar também de algo que está passando um pouco despercebido nesse momento, mas que a Corte Constitucional tem lançado uma visão desse instrumento que será importante. É preciso lembrar que a pandemia é um problema, como o nome diz, pan, é um problema universal, é um problema geral. As saídas, tanto do ponto de vista sanitário como econômico, seja no sentido mais lato, serão saídas gerais, serão saídas que terão ser encontradas pela sociedade e pelos diversos países. E aí eu penso que um diálogo judicial internacional vai aproveitar as boas experiências de outras cortes em temas que nós chamamos politicamente sensíveis, ao mesmo tempo que vai repassar para a nossa experiência para outras cortes. Eu estou falando necessariamente de uma novidade? Não, não estou. Por exemplo, a questão do chamado estado de coisas inconstitucional, que já foi falado há algum tempo pelo saudoso ministro Teori, quando tratava do sistema penitenciário brasileiro, que é uma tese acolhida pela jurisprudência colombiana e que, novamente agora no cenário de pandemia, foi relembrado pelo ministro Marco Aurélio quando tratou da questão da Covid-19 em relação ao sistema penitenciário atual. Embora, no caso tópico recente, a posição que o ministro Marco Aurélio esposava não foi a majoritária, mas ele lançou a mão nesse olhar sobre providências, sobre medidas que são tomadas por outras cortes e que, para nós, seriam importantes. Quando nós falamos, por exemplo, em controle de constitucionalidade no Brasil, nós estamos adotando a influência alemã. E quando falamos no processo penal sobre teoria dos frutos da árvore envenenada e a teoria da fonte independente nas provas, nós estamos falando da vertente americana colhida como boa prática pelo direito brasileiro. Então, essa posição chamada por um jurista gaúcho e magistrado, Maurício Ramírez, de polinização cruzada, isso é, permear o direito constitucional brasileiro pelas experiências estrangeiras, ao mesmo tempo que nós possamos servir de base e de exemplo para outros países, penso que ajudará a construção mais rápida de uma jurisprudência pós-pandêmica. Lembro ainda que nesse cenário isso incide muito a respeito do tema máter dessa conversa, é a necessidade da comunicação do judiciário. O judiciário tem paulatinamente melhorado o viés de sua comunicação, de sua mensagem, tanto em relação ao seu público interno, isso é, a própria magistratura e servidores, quanto ao público externo. Vamos partir de uma ideia muito clara de que ninguém ama o desconhecido.
Não é possível gostar de alguém ou de uma instituição em torno da qual ninguém saiba como ela funciona ou quais são as suas características. Preciso lembrar que desde 1988, no cenário pós-constituição, nós temos um judiciário autônomo. Um judiciário que tem se afirmado pouco a pouco. Não cabe mais no nosso discurso de limitações a respeito de questões orçamentárias, certo? As limitações são aquelas limitações possíveis dentro da realidade brasileira, mas recentemente, anteontem, o Supremo Tribunal Federal acabou de reafirmar essa autonomia, não só para o judiciário, mas para o servidor público em relação a vencimentos e a impossibilidade do executivo, ao momento de apresentar as normas orçamentárias, mesmo em situação de crise, possa cortar do orçamento referente aos outros poderes aquilo em que ele considera não ser possível gastar. Isso significa levar às suas últimas instâncias a questão da autonomia do Poder Judiciário. E se nós temos emancipação, assim como um jovem que sai da mesada do seu pai, nós temos responsabilidade com esse poder no sentido de mostrar à sociedade, mostrar à coletividade como esses recursos são adequadamente gastos e como há uma preocupação em prestar um serviço que, diferentemente dos outros poderes, se legitima a partir do bem fazer o seu trabalho. Eu termino essas palavras aqui, lembrando essa questão da comunicação e renovando que é preciso, nesse momento, que o judiciário tenha disciplina e humildade para seguir as boas práticas diante dos temas já pacificados na Corte Superior para evitar o retrabalho, disciplina dos juízes em relação ao direito posto, porque ele traz segurança, e que nós enfrentemos esse cenário posterior com alguma iluminação, mas também com alguma visão crítica de como vamos lidar com os demais poderes. Eu agradeço a participação. Um bom dia a todos. Muito obrigado, ministro Og. Passaremos agora a palavra ao conterrâneo seu, lá do estado de Pernambuco, ao ilustríssimo senhor Antônio Lavareda, que falará sobre as principais conclusões desse estudo do judiciário brasileiro e a atualização de alguns aspectos da pandemia. Então, passo a palavra ao professor Antônio Lavareda, coordenador técnico e científico da pesquisa de imagem do judiciário, pelo tempo de 15 minutos. Ao som, professor. O áudio. Professor Lavareda, o áudio, por favor. Ligar o áudio, por favor. Agora. Perfeito. Estão ouvindo bem agora? Sim, perfeito. Bom dia a todas e todos. Minha saudação inicial ao Dr. Carlos Ivan Simões Leal, presidente da Fundação Getúlio Vargas, ao ministro Luiz Felipe Salomão, coordenador do Centro de Estudos de Pesquisa e Administração do Judiciário, ao ministro Og Fernandes, ao ministro Marco Aurélio Belize, que foi o coordenador desse estudo do Judiciário, também ao desembargador Elton Leme, coordenador adjunto do mesmo centro. Esse diagnóstico de imagem foi uma iniciativa da magistratura brasileira e na sua elaboração, o ministro Belize já acentuou isso, contou com a participação de muitos dos membros da magistratura. Ele disponibilizou o estudo, trouxe à reflexão um amplo conjunto de informações sobre as percepções e expectativas da sociedade a respeito da atuação do nosso judiciário. Da leitura dele, facilmente se percebe uma autêntica agenda da sociedade,
com suas aspirações relatadas com relação a esse poder. Eu devo ressaltar que esse estudo, que é inédito no país e internacionalmente, por seu escopo e sua profundidade, foi uma iniciativa até corajosa dos membros dessa instituição, porque eles abriram mão da narrativa oficial tradicional, frequentemente baseada na abordagem cerebral dos números, do resultado de sua performance, para auscultar, através dele, o coração do país, perguntando diretamente e ouvindo o que dela, da instituição, pensa a opinião pública. Quando eu apresentei os resultados desse estudo pela primeira vez, num seminário interno ainda, realizado em dezembro do ano passado, na FGV, no Rio de Janeiro, eu acentuei que as análises não ignoravam as características especiais do contexto em que havia se desenvolvido esse mesmo estudo. Chamei atenção, naquele momento, para o fato de que tal atmosfera poderia se constituir, usei inclusive a expressão, no novo normal da sociedade brasileira. Pois hoje, no final do primeiro semestre do ano de 2020, pelos motivos que todos sabemos, a situação é ainda mais crítica. O judiciário se vê às voltas, como o ministro Óbvio Fernandes sublinhou, no grande desafio de cumprir suas funções constitucionais em meio a um cenário imprevisível, inimaginável, trazido pela pandemia que, a duras penas, o país enfrenta. Uma ameaça que testa, como nunca antes, a capacidade de reação dos poderes do Estado, além da nossa solidariedade e resiliência como indivíduos e como sociedade. Na introdução do estudo, sublinhamos que ele foi desenvolvido num contexto de crise de representação agudizada na última década que atingiu as democracias em todo o mundo. Escândalos de corrupção, somados à instabilidade econômica, política e social, aumentaram a frustração com o sistema democrático, que não estaria promovendo o progresso, a melhoria da vida das pessoas, muito menos combatendo as desigualdades. Com efeito, diversos levantamentos citados no estudo davam conta da queda de confiança nas instituições, não apenas no Brasil, mas na América Latina, América do Norte e Europa também. Com o avanço das novas plataformas, possibilitando o compartilhamento de mensagens mais intenso e rápido, e a interação entre públicos antes não conectados, os cidadãos, de um lado, se tornaram mais exigentes com relação ao atendimento dos seus direitos, e de outro, mais propensos a reações despropositadas, alimentadas por conteúdos falsos e descontextualizados. E aqui estamos falando das fake news, que, como as pesquisas demonstram, transitam no quadro de referências da população com uma velocidade 6 vezes maior que as news, que as notícias propriamente ditas. As tensões da relação entre o judiciário e o público em uma democracia representam um desafio especial. Vários autores já apontaram a confiança como requisito essencial para a sua legitimidade, observando que, quando se trata da sociedade, os fundamentos dessa confiança frequentemente podem ser mais subjetivos do que objetivos. Assim, o estudo da opinião pública descreve o que cidadãos pensam, baseados em suas crenças, nas informações a que têm acesso, nas suas experiências e nos seus sentimentos. As instituições, nessa linha de raciocínio, precisam de apoio difuso, isto é, de um nível de suporte da sociedade que independa da satisfação de curto prazo com os serviços ou resultados das suas decisões. Ou seja, para exemplificação, os cidadãos podem discordar de sentenças específicas dos tribunais, mas devem, precisam continuar acreditando que eles, os tribunais, são o locus legítimo para a tomada de tais decisões. Conforme a pesquisa constatou, esse apoio difuso que lastreia sua legitimidade se expressa, no nosso caso, em grandes números. Assim, 83% dos brasileiros compreendem a importância do poder judiciário para a democracia. 59% dizem que vale a pena, sim, recorrer à justiça para garantir o cumprimento dos seus direitos. Embora o judiciário não saia incólume da nuvem de desconfiança que se abate sobre as instituições de modo geral. Ainda assim, entre os três poderes no nível federal, figura como a instituição que os brasileiros mais confiam,
à frente da Presidência da República e do Congresso Nacional. No nosso estudo, a confiança no Poder Judiciário era de 52%, nível muito próximo ao aferido, por exemplo, na França, que foi de 53%, conforme a pesquisa Ifop, contribuindo certamente para a percepção de relevância do Poder Judiciário, vez que 60% reconhece que as decisões do Supremo Tribunal Federal têm impacto no seu dia a dia como cidadãos. E para números próximos à metade da população, o Poder Judiciário tem prestado contribuições relevantes no combate à corrupção, à violência e à homofobia, entre outros temas. Mas esses números que eu relatei convivem na mesma pesquisa com dados que mostram que, de um lado, esse apoio difuso, essa confiança e percepção de importância construídas e enraizados ao longo da nossa história são acompanhados por um extenso desconhecimento do funcionamento do sistema de justiça como um todo. E, de outro lado, convivem também com uma avaliação positiva, ótima e boa na pesquisa, da atuação do judiciário de apenas 21%. Ao analisarmos os dados, a primeira hipótese que vislumbramos era óbvia. A primeira variável acima, ou seja, o nível de conhecimento baixo, poderia ser a chave explicativa da segunda variável, o desconhecimento como variável independente e preditora da baixa avaliação. Ocorre que o estudo, pela primeira vez, trazia à consideração uma subamostra composta por jurisdicionados, autores e réus, segmento que representava 40% do total dos ouvidos. Ou seja, pessoas que conheciam de perto, por experiência própria, o funcionamento do sistema, podendo assim avaliá-lo com maior facilidade. O exame dos dados em referência a esse contingente foi intrigante. Observando o nível de satisfação com nada menos que 14 itens de serviços oferecidos, indo desde as instalações do fórum, juizado ou tribunal, passando pelo comportamento dos juízes, promotores, desenrolar das audiências, etc., constatou-se um elevado patamar de aprovação desses serviços, valores que, na média, assinalavam 67% de satisfação. Pois bem, a despeito disso, a avaliação positiva da atuação do judiciário nesse segmento, embora maior do que no total, atingiu apenas 25%. A categoria regular na avaliação dos vários órgãos do sistema de justiça foi onipresente, sempre na faixa dos 40%. Fosse no caso daqueles que receberam a melhor avaliação, como a Defensoria Pública dentro do sistema de justiça, fosse naqueles com avaliação positiva inferior, como o Supremo. Se boa parte dos entrevistados afirmava não conhecer bem o judiciário, um sistema complexo, reconheçamos, elas naturalmente teriam que extrair suas informações sobre ele exclusivamente dos meios de comunicação. E qual o enfoque, qual a valência predominante nas várias mídias, nas plataformas tradicionais e nas digitais, sobretudo televisão, telejornais e internet? 53% responderam que as informações que lembravam sobre o judiciário eram desfavoráveis e 13% apenas que eram favoráveis. 4 vezes mais recall negativo do que positivo. O quadro nas redes sociais era ainda mais grave. Para se ter uma ideia, o estudo examinou, em agosto de 2019, 9 milhões de tweets sobre o judiciário, 37 milhões de engajamentos em posts sobre o poder no Facebook. Verificou-se que 56% do engajamento das redes nesse tópico concernia ao Supremo. E observadas essas postagens relativas ao STF, constatou-se que 5% delas eram positivas, 22% neutras e 73% eram negativas. A hipótese com a qual concluímos o estudo naquele momento foi de que algo equivalente a uma espiral do silêncio ocorria naquele contingente de 40% da sociedade que avaliava o judiciário como um todo, como regular, incluindo aqueles 47% que, da mesma forma, avaliavam como regular especificamente o STF. Esse conceito, espiral do silêncio, foi desenvolvido pela cientista social alemã Noelle Neumann nas décadas últimas do século passado e é bastante atual em tempos de opinião pública alcançada todo o tempo pela mídia digital e pelas redes sociais. Segundo ele,
diante de uma opinião intensamente manifestada e aparentemente predominante na sociedade, muitas pessoas deixam de manifestar, mencionar sua voz discordante para evitar isolamento social, evitar desengajamento com seus grupos de convivência, o que dá lugar a um movimento em espiral. Com o tempo, ou elas se omitem ou paulatinamente transformam sua opinião para se adequarem ao discurso majoritário. De acordo com essa hipótese, então, parte importante do contingente que expressava uma avaliação intermediária sobre a atuação do judiciário como um todo e dos seus componentes era composta por pessoas envolvidas em uma espiral de silêncio, diante do quadro de notícias maciçamente negativas sobre esse poder, quadro naturalmente agravado pelo cenário de desconfiança nas instituições democráticas em geral. Pois bem, sobrevindo à pandemia, o que era uma hipótese bastante plausível se viu confirmada de forma quase didática, como se fora um experimento laboratorial. O papel afirmativo, incisivo mesmo, da justiça em diversos momentos foi abraçado pela maioria dos meios de comunicação que reposicionaram a sua abordagem. A mídia passou a cobrir com valência mais positiva suas decisões, quer referentes aos procedimentos no combate aos efeitos da pandemia, quer nos seus pronunciamentos nos vários momentos em que as instituições democráticas foram contestadas. Resultado: o Instituto Datafolha, que em novembro do ano passado havia divulgado uma avaliação positiva do Supremo Tribunal Federal com percentual de 19%, exatamente o mesmo número do estudo da Associação dos Magistrados Brasileiros, realizado em agosto, publicou nova pesquisa em 30 de maio último, na qual a avaliação do Supremo teve um crescimento expressivo chegando a 30 pontos percentuais, um avanço de quase 60% sobre o número anterior, marcando o início do esvaziamento da espiral do silêncio. Para concluir, vale enfatizarmos que a imagem do judiciário percebida pela sociedade exposta nesse estudo, uma fotografia realizada antes da atual conjuntura, forneceu um roteiro que agora se tornou ainda mais importante. Como esse estudo aponta com números, a população demanda do judiciário, entre outras coisas, a aceleração do uso das novas tecnologias, como se viu no período do isolamento social, com processos judiciais eletrônicos e audiências virtuais, maior uso da inteligência artificial, maior utilização também dos caminhos alternativos da mediação e da conciliação judicial e extrajudicial. Ela quer maior participação do judiciário em ações sociais junto à população vulnerável, mais vulnerável agora do que nunca. Pede a redução dos prazos processuais, quer maior uso da justiça itinerante nos vazios demográficos, na ausência de maior capilaridade da sua estrutura. E a sociedade pede, sobretudo, e o ministro Og Fernandes, com felicidade, apontou isso antes, um esforço sistemático do judiciário para uma comunicação mais efetiva com ela, esclarecendo seus direitos e informando os procedimentos legais para protegê-los. Por sua riqueza de dados, o estudo permite uma ampla reflexão, como dissemos, com um valioso subsídio para o planejamento de todo o judiciário, para que esse poder, que tanto avançou nessa conjuntura difícil de crise sanitária, possa avançar ainda mais no tempo que virá pós-pandemia. Obrigado a todos pela atenção. Muito obrigado, professor Lavareda. Agora passaremos a palavra para reflexões acadêmicas para o Dr. Carlos Ivan Simonsen Leal, presidente da Fundação Getúlio Vargas, também pelo prazo de 15 minutos. Bom dia a todos. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer o convite para que eu estivesse aqui hoje. Eu sei que o seminário, a Fundação participa como a promotora do seminário, mas eu estou aqui como pessoa física, não como presidente da Fundação Getúlio Vargas. E, dada essa observação, eu estou nas duas funções, mas, dada essa observação, o que eu quero dizer é ressaltar as palavras do ministro Belize e dizer que tudo aquilo que eu vou mencionar é opinião minha e não da instituição.
Muito bem. Eu queria pegar um pouco a linha do ministro Og Fernandes, um pedaço do que ele disse, porque eu acho que as pessoas ainda não perceberam a magnitude do que está acontecendo. Eu não sou jurista, sou ligado à área de economia, sou um engenheiro com doutorado em economia, fui professor de economia durante muitos anos, e eu observo que, bom, a pandemia é uma grande desgraça humana, muita gente está morrendo, mas, de certa forma, é algo que se controla pouco. Pouco se sabe sobre a doença. Alguns dizem que vai ter uma onda, que vai ter duas ondas, que vai ter três ondas, que você, se já teve a doença, ficou imune ou não ficou, ou que essa imunidade dura por algum tempo. Outros dizem que não gera imunidade em todo mundo. Então, o grau de desconhecimento é muito grande. O fato é que ela criou uma situação que é uma escolha de Sofia para a economia. Essa escolha de Sofia é você escolher entre confinamento e um número menor de mortes por Covid e o desconfinamento mais rápido, evidentemente um número possivelmente maior de mortes pela Covid, mas um impacto menor do PIB, porque, afinal de contas, queda do PIB também pode causar muita morte e muito dano. Então, nós temos a primeira escolha de Sofia, está dada, eu acho que isso é claro para todo mundo. O que não está claro é, e que as pessoas começam apenas a acordar, é que, ao mesmo tempo que essa doença veio, você provocou um processo de. Está provocando um processo de alfabetização intenso. Alfabetização no quê? Alfabetização no Zoom, no Teams, no Google Meet, no WebEx e assim por diante. O que é que isso está fazendo? Isso está fazendo uma mudança no funcionamento das empresas, está fazendo uma mudança no funcionamento geral do setor, sobretudo dos setores econômicos, sobretudo no setor serviços. Eu posso traduzir isso com uma palavra mágica, que é digitalização, mas essa digitalização significará, em breve, um aumento de desemprego, um aumento estrutural, portanto, mais permanente de desemprego. O Estado tem que gastar muita energia para combater o impacto de curto prazo da doença. O desemprego imediato causado pelo confinamento. Mas nós temos um problema estrutural que está se criando. Muitas empresas já repararam que podem usar home office, podem usar menos gente, o que significa uma queda da massa salarial no Brasil, um aumento da produtividade dos que continuam empregados, mais uma perda dos outros de emprego, de renda, o que se vai implicar numa situação social potencialmente mais tensa. Então, isso é, digamos assim, o lado ruim da coisa. O lado bom da coisa é que você, evidentemente, vai aumentar a produtividade no país, no setor serviço, e com o processo de desglobalização, não total, mas parcial, que deve acontecer, você vai conseguir melhorar a posição relativa. Se você tiver um mínimo de planejamento, você consegue melhorar a posição relativa do país, no mundo. Bom, eu não vou me adentrar por essa linha de discutir aspectos econômicos, eu vou apenas discutir o seguinte. Nós vamos ter uma situação difícil. Mais ainda,
você tem provavelmente um longo período pela frente com a inflação baixa. E por que que a inflação estará baixa? Porque com a massa de desempregados que tem, você não vai ter um aumento de demanda acelerado, não vai ter pressão sobre os preços, a não ser que haja algum evento, algum choque externo excepcional. Mas a monetização que está sendo feita, não só no Brasil, como em todos os países do mundo, indica que, em algum ponto, dívidas internas dos países podem se tornar problemáticas. O Brasil já enfrentou isso no passado, levamos 30 anos e ainda temos alguns resquícios desse problema no judiciário, nós podemos voltar a ter esse problema no futuro. Não estou dizendo que devamos ter necessariamente, mas podemos voltar a ter. Então, as demandas sobre o judiciário, elas serão, a meu ver, crescentes, urgentes, prementes e, eu diria mais, como ter a tolerância com o certo? Como separar o que é certo, o que é errado? O certo de curto prazo não necessariamente é o certo de longo prazo. E aí eu falo mais das cortes mais altas, que têm não só a aplicação da lei, mas a interpretação da Constituição. De um arcabouço constitucional que tem características próprias e peculiares que a gente tem que reconhecer. Eu não digo que sejam defeitos ou que sejam qualidades, eu apenas digo que elas têm que ser reconhecidas. Vou dar um exemplo prático. Quando a gente olha o combate à Covid no mundo, é óbvio que a Ásia se saiu melhor do que o Ocidente. Por quê? Por causa de uma questão de mentalidade. É Lao Tse contra o livre-arbítrio ocidental. A China vai melhor do que o Japão, porque a China é um regime centralizador mais autocrático. Assim mesmo, Japão e Coreia, que são democracias, vão melhor do que democracias ocidentais. O regime parlamentarista na Europa, ele tem mais flexibilidade de negociar do que o regime presidencialista americano, ou, por sinal, o brasileiro, que foi copiado do americano. Nitidamente, nos Estados Unidos, a questão do combate ao Covid trouxe à mostra uma situação onde a coordenação das esferas de poder federal, estadual e municipal funcionava muito mal. Mas ninguém pensou isso quando foi escrita a Constituição americana. E nós, em 1891, copiamos o federalismo americano. O Barbosa copiou esse federalismo. Então, una-se isso no caso do Brasil. Há um histórico de criação nosso, e eu vou ousar dizer, a mentalidade da população mais culta. Nós temos longas raízes, talvez com 250 anos de idade, desde a época que Pombal reestruturou o território brasileiro e reorganizou a governança aqui. Nós temos uma longa tradição onde, de fato, nós importamos um pouco a discussão jansenista jesuíta da França, do século XVII. Essa discussão na França deu Luís XIV dizendo l'état c'est moi, ou seja, para a briga que eu vou resolver o problema. Depois Luís XIV teve Napoleão, depois Napoleão teve Napoleão III, depois Napoleão III teve Thiers, depois de Thiers teve o início Clemenceau na Primeira Guerra Mundial e De Gaulle, finalmente. E nós copiamos um pouco esse tipo de modelo. O que significa isso?
às vezes, culturalmente, a gente limita o funcionamento das instituições. O judiciário terá um papel fundamental em procurar resolver aquilo que não se consegue consensualizar. Nós temos que ter, de um lado, um processo de consensualização dos dissensos, e isso, no caso, deve ser no Congresso. Por outro lado, aquilo que não for resolvido aqui, ou aquilo que não for sequer examinado aqui, vai acabar a discussão em algum lugar. Isso vai acabar no judiciário. Ora, nós vamos ter, nos próximos tempos, uma pressão por causa de um tipo de situação inédita muito grande. Nós vamos enfrentar problemas muito diferentes. E essas decisões aqui, certas ou erradas no longo prazo, elas vão ter que ser tomadas. E isso é uma questão muito importante, sobretudo a fiabilidade desse sistema é extremamente importante. Eu tenho a impressão de que a questão da nossa pesquisa aqui, da pesquisa do professor Lavareda, ela é muito importante, porque, de certa forma, ela mostra um outro ponto que tem que ser melhorado, ou que talvez devesse, mas não pode ser melhorado, mas existe uma fiabilidade, existe um capital no judiciário. O judiciário tem uma forma amorfa, ele tem 11 juízes no Supremo Tribunal Federal, que são um pouco mais visíveis, mas, na verdade, ele tem uma forma amorfa, porque é um conjunto grande de pessoas aplicando as leis, fazendo as leis serem veladas e assim obedecidas, tomando decisões, interpretando. Esse conjunto tem fiabilidade. Você alcançar nessa pesquisa, dizer 52%, 53% das pessoas acreditam no judiciário, da experiência que a gente tem aqui na Fundação, a experiência de longo prazo, diz é possível fazer melhor? Sempre é possível fazer melhor em tudo, mas esse é um grande resultado que deve ser capitalizado, deve ser usado como capital para dificuldade que vai ser enfrentada aí pela frente. Nós vamos ter um país muita dificuldade, porque a situação econômica foi criada pela doença, mas vai ser magnificada por um processo de modernização que nós não podemos deixar de entrar. Esse aqui é o pior de tudo, é que nós não podemos simplesmente dizer toma um tempo e vamos adiante. Não, nós estamos no mundo, nós temos que competir. Se nós não entrarmos, nós vamos ficar de fora, vai ser pior. Então, nós vamos ser empurrados a entrar, e isso vai concentrar as decisões nas partes de cima das estruturas, das empresas, etc., e vai acabar, inevitavelmente, liberando muita gente. Eu digo aqui para o meu pessoal aqui dentro da Fundação, está todo mundo fascinado com o Webex, com o Zoom. Olhem por trás disso. O ecossistema, por exemplo, do Teams ou do Slack. Eu estou citando uma coisa prática. O ecossistema de controle, de integração, de produtividade, de softwares, é simplesmente fantástico. Para nós, aqui na Fundação, eu já vislumbro, nós estamos pensando
não só estamos acelerando a nossa digitalização interna, como nós estamos pensando muito como é que daqui a 5, 10 anos nós vamos sobreviver. Aqueles que são mais velhos devem ter visto Jornada nas Estrelas e devem ter visto o sujeito falava em russo, o outro ouvia em inglês, porque tinha um tradutor imediato, tá certo? Tradutor universal. Isso era uma brincadeira no filme, todo mundo achava que era brincadeira. Daqui a 5 anos vai ter isso. Então, essa mudança vai impactar tudo. E vai impactar indiretamente o judiciário, que já vai ser impactado pelo resultado da crise. Então, eu acho que esse capital, capital de credibilidade, entender bem isso, e essa pesquisa vem muito a convenientemente, eu acho que houve a sorte de que ela ficou pronta exatamente nesse horário, no seminário que, nessa época, no seminário que foi feito em novembro, não se podia antecipar tudo isso. Mas se ela era importante em novembro, ela ficou muito mais importante agora. Era isso que eu queria dizer. Obrigado. Muito obrigado, doutor Carlos Ivan Simons Leal. Passaremos a palavra agora, pelo tempo de 10 minutos, para o desembargador Elton Leme, do Tribunal de Justiça do Rio, subcoordenador do Centro de Inovação da FGV. É muito bom dia a todos. Quero falar inicialmente da minha grande satisfação de estar aqui com um grupo tão seleto de pessoas e que não é um grupo aleatório. Na verdade, é um grupo que tem vivenciado, na prática, nos últimos 20 anos, as grandes transformações por que vem passando o judiciário. Quero destacar inicialmente o professor Carlos Ivan Simons Leal, que está na base do pensamento estratégico que norteou o grande laboratório de ideias e de gestão, por exemplo, do Poder Judiciário do Rio de Janeiro, do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que se transformou num exemplo para muitos outros estados do país. Quero destacar também o professor Lavareda, que nos empresta o seu talento, a sua experiência, o seu conhecimento e a sua criatividade nessa causa que é tão complexa. Especialmente destacar os magistrados de carreira, né, que têm vivenciado não só na função do judicante, mas na ampla experiência de gestão no campo local, no campo nacional. O ministro Og, inclusive, com atuação no Poder Executivo, com experiência da Secretaria de Estado de Justiça, inclusive com experiência no campo do jornalismo, que é um aspecto muito interessante. O ministro Belize, que coordena esse estudo, pelo seu pragmatismo cirúrgico, e daí a sua coordenação, que sabe muito bem reconhecer e colocar, indicar os pontos mais sensíveis desse problema que, sobre o qual nós nos debruçamos, e o ministro Luiz Felipe Salomão, que é uma mente inquieta, um pensador do Poder Judiciário, alguém que está à frente do seu tempo e busca, com base nessa larga experiência nacional, inclusive associativa, os futuros caminhos do judiciário e, portanto, é o coordenador dessa pesquisa. E eu quero inicialmente dizer que o poder judiciário não é um poder melhor ou pior do que os demais, mas ele tem peculiaridades muito interessantes. O poder judiciário, por exemplo, ele tem sentimento de culpa. Ele tem sentimento de culpa porque, apesar de fazer mais do que pode, ele tem a consciência de que faz menos do que deve e menos do que dele se espera. Mas é o único poder, e eu não tenho medo de afiançar isso, que se deita no divã do autoconhecimento, da autoanálise, e busca esse processo de autoconhecimento. E essa característica se dá exatamente a peculiaridade do Poder Judiciário, que é integrado por pessoas que exercem a função no longo prazo. É uma responsabilidade de longo prazo. E esse longo prazo faz com que se queira entender, já que vivenciamos isso por algumas décadas, o que está acontecendo. E essa busca se faz no plano interno, no autoconhecimento interno do judiciário, mas também no aspecto externo, o que se pensa judiciário, que foi o aspecto principal da pesquisa
realizada. E o mais interessante é que todo esse processo, num universo de 20 anos em que passamos por uma profunda transformação. Nós saímos do universo mecânico, do universo analógico, do universo digital. E essa busca começou no início do século, começou em 2002, por exemplo, num seminário no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que se intitulou A Reforma Silenciosa da Justiça, em que exatamente buscava identificar as boas práticas internas do judiciário e saber de que forma isso estava contribuindo para mudar a realidade. Em maio de 2005, o Supremo Tribunal Federal, por exemplo, realizou o primeiro seminário Justiça em Números. Foi uma grande experiência de coleta de dados sobre o judiciário para poder transformar esses números em ferramenta de autoconhecimento e de gestão, prática que foi institucionalizada e hoje tem as suas edições renovadas no Conselho Nacional de Justiça. Né? E essa busca externa foi iniciada ainda no final do século passado, eu diria em 1997, com um estudo capitaneado pelo sociólogo Werneck Viana, que era o corpo e a alma da magistratura brasileira, que foi o pontapé inicial desse processo de autoconhecimento, mas enfocando principalmente a magistratura vista pelos seus membros. Agora, nessa pesquisa que é muito mais ampla, com objetivos claros, metodologia segura, abordagem qualitativa e quantitativa tão bem medida e com resultados reveladores, se utilizou um universo muito mais amplo de público-alvo, não só dos usuários, mas também os não usuários dos serviços judiciários. Mas, quando falamos de imagem do judiciário, nós temos um desafio pela frente, como destacou muito bem o professor Lavareda, porque o judiciário, por definição, é um poder antipático, é um poder que não é simpático, é um poder conservador por natureza. Ele contraria interesse, ele diz não, e ninguém que diz não o tempo todo, com muita frequência, é simpático. Ele pune, ele encarcera, ele é contramajoritário. E é por isso que nós vamos perceber que a imprensa está sempre contra o judiciário. Apesar de o judiciário garantir a liberdade de imprensa e ser o campo exatamente o foro adequado para a garantia desse direito constitucional, ele é visto de forma negativa exatamente por essa função, especialmente contramajoritária. E o desafio no âmbito dessa pesquisa é exatamente no campo... diante dessa quarta revolução industrial, usando a expressão de Klaus Schwab, caracterizada por novas tecnologias e principalmente pela comunicação em tempo real, com a participação popular praticamente direta por meio das mídias sociais, que transformam a nossa realidade de forma inegável. É a rapidez da informação, que é caracterizada, por outro lado, também pela superficialidade com que essa informação transita e potencializando até o efeito manada dessa informação e gerando o que eu poderia dizer que são julgamentos sumários que são incompatíveis com o tempo necessário que o judiciário precisa para garantir direitos e exatamente... exercer a maturação dos seus pensamentos para bem julgar. O judiciário sabe, os tribunais sabem, da sua legitimidade constitucional. Isso é inegável, foi destacado, inclusive, pelo ministro Og. Mas a sociedade também precisa saber dessa legitimidade. E será que ela reconhece exatamente essa legitimidade? Deve haver, sim, uma convergência entre essas percepções, a interna do judiciário e a externa, do público-alvo da sociedade, que é o público-alvo, a razão de existir do próprio judiciário e do Estado democrático de direito. Falou-se aqui da polinização cruzada, exatamente que, nesse caso, precisa haver, que é o chamado apoio difuso,
que é exatamente essa integração que deve haver de legitimidade à medida que se reconheça, muitas vezes, se não se concorde com a decisão de curto prazo, mas se compreenda que é esse foro o adequado para e o legítimo para a solução desses conflitos, mesmo que não se concorde no curto prazo com essas decisões. E essa pesquisa da imagem do Poder Judiciário, e o professor Labareda destacou muito bem, nos traz um aspecto muito, muito importante, que é a confiança que se tem superior em relação aos demais poderes, em relação ao Judiciário. Há mais confiança no Poder Judiciário em percentuais razoáveis, e essa confiança é equivalente a países como a França. E isso é fundamental. Eu diria que essa confiança é apenas o pontapé inicial e um dos aspectos destacados por essa pesquisa de imagem. Existem muitos outros aspectos sobre o qual a pesquisa revelou e que poderão, a partir dessa revelação, a partir do desvendar desses novos aspectos, nós poderemos nos debruçar sobre ele, nós poderemos aprofundar e detalhar esses estudos. Aliás, é essa a função do Centro de Inovação e Pesquisa e Administração Judiciária, liderada pelo ministro Luiz Felipe Salomão. E nós teremos ainda, um grande trabalho, um grande desafio pela frente na tarefa que é contínua de autoconhecimento, não só autoconhecimento interno, mas também de conhecer o judiciário sob os olhos daqueles que clamam por justiça. Muito obrigado. Agradeço ao desembargador Elton. E, para encerrar o webinar, eu passo a palavra ao excelentíssimo ministro Luiz Felipe Salomão, meu querido amigo de mais de 30 anos de Tribunal de Justiça e de Superior Tribunal de Justiça, homem envolvido com a instituição, com estudo, permanente aperfeiçoamento, visão associativa, uma visão social, um jurista brilhante, mas um pensador do judiciário, como o colega também de Tribunal de Justiça, Elton, ressaltou. Então, tenho a palavra ao ministro Salomão, coordenador do Centro de Inovação, Administração e Pesquisa do Judiciário, criado pela FGV para discutir temas tão caros ao Poder Judiciário e à própria democracia. Tenho a palavra ao ministro Salomão. Muito obrigado, meu querido colega e coordenador da pesquisa, o ministro Marco Bellizzi. Ele fez essa referência porque ele sabe que eu o considero o melhor juiz que eu já vi trabalhando. Então, por isso, ele já fez uma vacina antes e me honrou com essa possibilidade de encerrar o nosso encontro de hoje. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a disposição para o debate de todos, do presidente Carlos Ivan, que traz reflexões com a visão que ele tem, brincando aí economia e atualidade, né? Falando um pouco sobre a visão de quem está de fora do judiciário. Cumprimentar especialmente o Lavareda pela pesquisa que fez e a atualização que nos trouxe agora, pós-pandemia. Realmente é um dos maiores trabalhos que eu já vi sobre imagem do Poder Judiciário. Já fizemos outras pesquisas, claro, algumas muito densas em relação à própria estrutura do Judiciário, pelos juízes, examinando isso pelos juízes, mas sobre imagem eu realmente considero a maior pesquisa que eu já vi sobre esse tema e agora a atualização com a qual ele nos brindou. E ministro Bellizzi e Elton, também a visão que o nosso colega Og, um juiz de carreira com vasta experiência, também já foi jornalista, já teve uma passagem no Executivo, hoje tenho a honra de acompanhar o trabalho dele, sempre referido, sempre elogiado, tanto no STJ e agora quis o destino que estivéssemos juntos no Tribunal Superior Eleitoral num momento tenso
da nação e da história recente do Brasil, e eu posso ver a firmeza, a serenidade com a qual ele enfrenta os problemas mais intricados, e um pouco disso ele nos trouxe aqui, dessa visão privilegiada de observador da cena atual que nos trouxe o ministro Og. Então, fico muito, como disse o Elton, muito gratificado de poder participar desse encontro. O Elton também, com uma experiência incrível em temas de vanguarda, ele sempre atuou no direito do consumidor, no meio ambiente, e conseguiu aqui trazer também uma linha de vanguarda. Então, é um privilégio poder realmente participar dessa mesa da pesquisa, debatendo a pesquisa que foi elaborada pelo Labareda, atualizada agora pela cena atual, com alguns dados relevantes que ele repaginou. E o coordenador disso foi o ministro Belize, por isso eu fico muito contente de participar. Hoje estamos celebrando 5 anos de sanção da lei da mediação. Até tive a oportunidade de escrever um artigo, foi publicado no Valor. E por que que eu estou mencionando isso? Estou mencionando porque é uma espécie de revolução, sim, que estamos vivenciando no Poder Judiciário, de várias matizes, né? Aliás, me permita aqui, Belize, eu sei que o ministro Cueva está acompanhando o nosso debate, ele tem me mandado mensagem aqui, então eu quero fazer também uma saudação a todos que nos acompanham em nome dele, todos que participam desse seminário. Por que que eu estou falando da mediação? Porque nós estamos vendo que há uma revolução em andamento, não é? O propósito da Fundação de realizar, ou de ser um tanque de ideias, um think tank, né, um dos maiores do mundo, reconhecidamente, se confunde, na verdade, o nosso centro de inovação, né, Elton? Eu coordeno o Elton comigo e um grande grupo, e em nome do Elton eu cumprimento esse grupo que trabalha no Centro de Inovação e Pesquisa. Esse objetivo ele se confunde nesse momento, é tentar fazer fotografias dessa revolução que nós estamos vivenciando, olhando para o futuro, para tentar fazer com que o judiciário cumpra com as expectativas da sociedade a qual ele serve, né? Eu conversava com o Sidney, que é outro dínamo dessa atuação do Centro de Pesquisa, e dizia a ele o quanto é fundamental esses debates que nós realizamos com a academia, com pensadores, com colegas juízes, com sociólogos, com cientistas sociais. Esses tanques tão de ideias tão fundamentais para o país, que conseguem cruzar economia, educação, direito, todas essas disciplinas, na verdade, permitem, como eu disse, uma reflexão sobre o momento atual do judiciário. Só para exemplificar esse tema da revolução pela qual passa o judiciário, e que foi captado bem pela pesquisa, já foi aqui o Lavareda, tocou nos principais pontos da pesquisa, mas eu quero realçar quando ele, no estudo da imagem do judiciário, aborda os caminhos para um judiciário melhor, a visão da sociedade. Alguma coisa ele disse, mas tem algumas tabelas que são muito significativas. Ele diz assim, no que se refere às prioridades para o judiciário, em questão de múltiplas respostas, fica claro que a agenda da sociedade é o filtro da avaliação e das expectativas. Em primeiro lugar, ele disse,
defesa da ordem pública e punição aos criminosos com aplicação de penas duras. O que, que isso significa? Anos de impunidade, hoje a sociedade quer o judiciário estabelecendo ou, de alguma maneira, participando da sua principal demanda atual, lei e ordem. Lei e ordem. Combate à corrupção vem logo depois. E, em terceiro lugar, garantia dos direitos sociais como educação e saúde. São aspectos relevantes da demanda, da pauta atual da sociedade. Né? Se a gente transportar isso para o momento que nós estamos vivendo, a expectativa, que às vezes até são confundidas com demandas de outros poderes, mas é relevante essa indagação. E aí, no capítulo, nesse mesmo capítulo de caminhos para um judiciário melhor, o Lavareda perguntou por que a avaliação do judiciário, embora melhore entre os usuários, não acompanha ao menos a média da avaliação de seus serviços. Ele faz algumas constatações, presidente Carlos Ivan, muito interessantes. Quem usa gosta do serviço do judiciário. Ele diz, ele pergunta a hipótese em qual, respondendo, concluímos que esse estudo é de algo equivalente a uma espiral do silêncio, que ele toca hoje de novo, ele que elaborou a pesquisa, ele toca de novo na espiral do silêncio, que se verifica no contingente que avalia o judiciário como regular. Mas, quando ele vai para os usuários, ele percebe que quem utiliza avalia positivamente a atuação do judiciário. Esse dado vem no impacto do conhecimento sobre o judiciário. Para 65% dos usuários, vale a pena recorrer à justiça. É um dado também muito substancial. E outros 53% dos usuários confiam no judiciário. Pois bem, eu disse que ia ficar em apenas poucos exemplos, sublinhando mais alguns pontos que já foram aqui objeto de debate. Nesse contexto atual, porque a pesquisa de imagem, ela, como foi já realçada, é um retrato daquele momento e num momento de tanta transformação que estamos vivendo, teríamos que ter uma Rolleiflex para filmar a cada instante, né, as mudanças que vamos assistindo na sociedade. Mas eu penso, eminentes colegas que participam desse debate comigo, que, efetivamente, esse pós-pandemia vai trazer inúmeras modificações naquele rumo que vinha antes, né? Naquela ideia de uma sociedade mundial, naquela ideia de uma nova ordem jurídica para além do Estado nacional, né? Que nós sempre debatemos isso, é um mundo sem fronteiras. Eu penso que isso vai... A ideia do cosmopolitismo. Eu penso que esse é um dos reflexos que vão retroceder. Eu acho que, claro, os mercados mundiais, sobretudo o mercado de capitais, os trades e etc., isso tudo vai continuar avançando, como sempre avançou. Mas, no aspecto estritamente jurídico, de controle de atuação dos entes estatais, eu imagino que nós vamos sofrer alguns retrocessos. E isso terá, sem dúvida nenhuma, impacto para o Poder Judiciário, não só o Poder Judiciário
hoje nos mercados comuns, que regulam a atuação dos mercados comuns, mas também nos judiciários de cada país. É difícil imaginar e fazer projeções. Talvez outras pesquisas de imagens vão ser necessárias aí no curto e no médio prazo para a gente fazer uma nova análise. E também porque o judiciário aqui no Brasil sofreu uma modificação grande após o reconhecimento da legalidade daquele inquérito, da constitucionalidade daquele inquérito que o Supremo conduz em combate às suas agressões e às notícias falsas, né? Após aquela constitucionalidade, sem dúvida nenhuma, isso vai gerar um reflexo de imagem para o Poder Judiciário que uma nova pesquisa, sem dúvida, vai poder captar. Agora, efetivamente, as opções que teremos de estrada pela frente dependem das nossas escolhas. Nós é que vamos fazer escolhas entre sermos mais solidários, atuarmos mais na filantropia, ou sermos mais egoístas e nos voltarmos para si mesmos, ou o judiciário vai ter que fazer uma escolha também entre ampliar portas de entrada e investir em soluções extrajudiciais para permitir que, quando entre no judiciário, possa sair também, porque tivemos a onda de acesso à justiça, agora temos que ter a onda de saída da justiça, e é nisso que vem as soluções extrajudiciais, e é por isso que eu mencionei os 5 anos da lei de mediação. São inovações, são revoluções que estamos acompanhando nesse centro de inovação que recebeu um apoio decisivo do presidente Carlos Ivan, e aqui eu quero de público agradecê-lo por esse apoio que nos permite fazermos essas constatações. No centro, colegas, temos hoje parcerias, estamos desenvolvendo parcerias importantes, e eu vou concluir já essas desencontradas ideias, mas que confluem para essa iniciativa do Centro de Inovação e Pesquisa da Fundação Getúlio Vargas. Nós temos parceria, estamos desenvolvendo parcerias com o Banco Mundial e com o PNUD, sendo que com o Banco Mundial e com a Associação de Magistrados Brasileiros, OG, nós estamos no esboço de uma pesquisa onde tentamos encontrar, presidente Carlos Ivan, quais são os pontos ruins de recuperação de crédito no nosso país, para que possamos melhorar com o nosso ranking em doing business, em avaliações, em marcadores mundiais que estabelecem a busca do crédito como um fator essencial nessa qualificação, agora mais que estamos tentando ingressar na OMC. Além disso, nós temos parceria com o CNJ para desenvolvermos outras plataformas de solução de conflitos, ou pelo menos estabelecermos linhas gerais que o CNJ pode utilizar. Nós temos inúmeras parcerias, estamos buscando parcerias com outros centros de inovação e tecnologia, e aí eu vou concluir com uma pesquisa que estamos desenvolvendo para avaliar um outro dado relevante nessa questão de eficiência do Poder Judiciário. Aqui se foi falado em soluções extrajudiciais, mas o Elton abordou bem isso, ela é indissociável de um outro aspecto, que é o aspecto da gestão eficiente do Poder Judiciário. E para essa gestão ser eficiente nesse mundo tecnológico, temos que contar com inteligência artificial. Então, estamos pesquisando, presidente Carlos Ivan, estimados colegas,
todas as ferramentas de inteligência artificial que o judiciário vem adotando hoje e avaliando cada uma delas, para podermos apresentar um debate rico, contribuindo com essa pesquisa para o item gestão. Acreditamos que, com isso, nós podemos mudar o mundo que está à nossa volta, mudar o judiciário para melhor, fazer com que ele atenda cada vez mais as expectativas da sociedade. Essa questão da pesquisa sobre inteligência artificial, o nosso debate é segunda-feira, começa na segunda-feira, com a participação do presidente Toffoli, do ministro Humberto Martins, corregedor nacional, onde também serão apresentadas, se eu estiver faltando alguém aqui, depois o Elton me ajuda com esse debate de segunda-feira. É segunda, eu acho que 14h30, é isso, Elton? 14h30, sim. Faltou eu falar alguém? Não, acho que estão todos aí. Presidente Toffoli, todos... né? Presidente Toffoli, ministro Humberto Martins. Uhum. E a apresentação da pesquisa, né? E a apresentação do resultado da pesquisa. Isso, será um interessante tanque de ideias novamente. E, além disso, para finalizar, a nossa parceria com a Associação de Magistrados Brasileiros, que também tem um centro de pesquisas, a secretária é a juíza Patrícia, vem interagindo bastante com o centro de pesquisas da FGV. Nós deflagramos um concurso, Lavareda, de monografias, que tem como objetivo exclusivamente fazer a análise por parte dos juízes e da academia das pesquisas que a ANB desenvolveu, dentre elas a da imagem do Poder Judiciário. É significativo, é o primeiro concurso de monografias que a associação desenvolve. Fizemos uma homenagem ao ministro Carlos Alberto Menezes Direito, e esse concurso teve o período prorrogado por mais 30 dias, final de julho ele termina, e a ideia é envolver os colegas juízes, pesquisadores, porque pode ser misto, né, a autoria da monografia, dos artigos científicos. O único requisito é que ele tenha por objetivo a investigação sobre alguma pesquisa da AMB que já foi desenvolvida. Então, essas eram as contribuições que eu queria trazer, ministro Belize, para esse debate, reiterando aqui a minha enorme satisfação, na verdade, um privilégio poder acompanhar as visões que tiveram o ministro Og, o Carlos Ivan, o Elton, sobre a pesquisa que, resumidamente, o Lavareda nos brindou e atualizou no dia de hoje. É para mim, um motivo de enorme prestígio e satisfação ter podido acompanhar e aplaudir esse momento de hoje, relevantíssimo para a magistratura. Obrigado. Então, encerrando o evento, eu agradeço muito a presença dos palestrantes, Dr. Carlos Ivan, ministro Og, professor Lavareda, meu querido amigo ministro Salomão, meu amigo irmão Elton Leme, mas não poderia deixar também de reforçar aqui as palavras do Salomão, agradecer muito ao presidente Carlos Ivan pelo apoio ao Centro de Inovação, Administração e Pesquisa do Judiciário, agradecer às equipes técnicas da FGV que incansavelmente trabalham para nos dar estrutura, e principalmente por essa estrutura para esse evento de hoje, e em especial a Patrícia Werner, que se desdobrou junto com sua equipe para permitir que tudo isso acontecesse. Então, eu encerro esse webinar e desejo a todos um excelente dia.